est une fleur? Quem é uma flor? Ah, sou eu. Estou no top 5. Quem? Moi, eu, a fã. Que seja o que Deus quiser, não é? Ora, o que é que temos aqui? Ah, isso aí é vinho. É quê? Vinho. Para que é que eu quero vinho? Para beber. É mesmo vinho? Um bocado azeite. Eu vi que era humor. Estás a insinuar que nos metemos nos copos? Não. Não, tu querias servir uma refeição quase completa, exatamente. Não é? Pronto. Tu fizeste uma codorniz recheada? Sim. Com quê? Com cogumelos, coentros e legumes. Acho que exageraste um bocadinho aqui no uso dos citrinos. Ah, ok. De resto, o recheio gosto dos espargos e gosto da cozedura da confecção da codorniz. Eu tive a brilhante ideia de ir adicionando sumo de laranja e meio sumo de lima. Lima é essa que estragou tudo. Agora vamos lá provar o último prato deste top 5. E de Paris vamos até... deixem-me cá ver... Cascais? Maria? Meu Deus! Estou muito feliz comigo mesma. Então diz lá, Maria, o que é que temos aqui? Eu fiz uma codorniz. Sim. A acompanhar umas chips e... Ela está recheada, não? Não. Ok. Os legumes estão bem. Estas farripinhas de batata chips estão assim umas farripinhas... deviam estar melhor, mas não estão más. A codorniz queria aqui um bocadinho mais de sabor. Ok. Falta-lhe aqui um bocadinho de sal e mais tempero. Sal, eu bem disse que eu não era grande amiga do sal. Vou receber 2 pontos. 2. Ora bem, tenho que dizer aqui uma coisa só. Comida sem sal é comida de hospital. E agora, aprovados os 5 pratos, vamos sair para deliberar. Até já.